Hoje nós estamos com um convidado muito especial, que é o cardiologista, fotógrafo José Augusto Barreto. E nessa peregrinação de hoje, nós vamos mostrar para vocês como é que podemos conciliar a questão da medicina com a fotografia, não a fotografia vista sob um ângulo técnico, mas que vai além. O José Augusto, e estou tratando ele pelo terceiro pronome pessoal, mas seria o doutor, porque ele de fato é doutor, mas é só para trazer um grau de intimidade entre nós na conversa. O José Augusto fez um trabalho monumental, que ainda está em fase de maturação, no aspecto da edição das imagens, da impressão futura, que vai se tornar um livro, sobre a pandemia em sua cidade, Aracaju, capital de Sergipe. José Augusto se dedicou, se debruçou durante todo esse período e com um olhar muito especial, um olhar extremamente humano, para poder aprender as imagens que todos verão agora em primeira mão, algumas dessas imagens. Realmente essas imagens me impressionaram muito e até fiquei emocionado. E a conversa com José Augusto e com o André Arruda, que foi André, vamos dizer, o artífice disso, ajudando ao José Augusto na edição das imagens, na escolha da luz, para poder orientá-lo. Porque o José Augusto, ele começou, o José Augusto ele é leigo, mas é um leigo já amadurecido, é aquele fotógrafo avançado, mas sem as nuances, sem a ideia do cotidiano que pode trazer novas verdades. Antes de tudo, é uma honra, né? Começou ano passado, no meio da pandemia, depois de julho, pela jornalista Lígia Carvalho, amiga da minha amiga Lenk Pentanha, e ela me sugeriu o meu nome, José, que queria ter algumas aulas de fotografia, alguma coisa. Ela falou, tem um médico amigo meu que está fazendo algumas fotos lá. Ok, é um trabalho que eu faço no meu dia a dia da aula. Mas quando eu vi a qualidade das fotos, havia ali um grande diamante a ser lapidado. Porque a fotografia, ela é um tripé. Ela é luz, ela é tempo e ela é acesso. Sem luz você não faz fotografia, sem tempo você não faz fotografia. E sem acesso, muito menos. Você pode ter luz, pode ter o teu tempo disponível, pode ter o melhor equipamento, mas se você não tiver acesso ao teu objeto de interesse, não adianta. E se você não tiver, sobretudo, sensibilidade que um assunto merece. A Covid, essa tragédia que a gente está enfrentando agora, de com quase 500 mil mortos no Brasil. E acho que é dispensável a gente falar dos problemas que a gente está tendo aqui na condição da pandemia, que torna os nossos problemas muito maiores. E dentro desse prisma e dessa contextuação toda que a Covid-19 nos dá, vem o trabalho do José, nesse olhar humanista, nesse olhar sensível sobre o paciente e sobre essa tensão da Covid. O José esteve dentro, absolutamente dentro da linha de ação. Ele esteve, está, né? Mas o José, fotógrafo amador, aquele que ama, e amador às vezes é usado como uma palavra, como um demérito, e no caso, fotógrafo amador é o que ama, ele produziu um documento que chegamos ao título em primeira pessoa, porque não era apenas o fotógrafo estava ali amador documentando o arco da Covid dentro do digamos, menor estado brasileiro, mas ele é uma questão de nomenclatura apenas. Mas ele fez o melhor trabalho até agora sobre a Covid no Brasil. Antes da gente ver as fotos, José, você que tem um doutorado em Yale, uma experiência de pesquisador, o que que te levou, meu caro, né? Que começamos como aluno professor, professor nada, orientador, eu fazia curadoria, hoje já temos um laço de amizade. O que que te levou, cara, a fotografar? Qual foi o chamado que te fez
né, atravessar essa linha do médico para o fotógrafo e fotografar a intimidade dos pacientes. O que te levou a isso? Essa documentação que hoje resultam aqui no HD, 108.700 fotos. Boa noite a todos, boa noite André, boa noite Ricardo. Bom, eu acho que assim, o olhar do fotógrafo parece que ele sempre existe, antes mesmo de a gente manusear uma câmera, né? Aquela coisa de você ver uma cena e você se sensibilizar, e alguma coisa faz você querer, de certa forma, congelar aquele momento. Isso eu acho que faz parte um pouco da minha personalidade. Mas eu comecei a me dedicar mais com a fotografia há uns 3 anos. Né? Comprei uma câmera semiprofissional e todo mundo começa meio com natureza, né? Praia, nascer do sol, pôr do sol. Mas eu sou professor de universitário e sou apaixonado pela minha profissão médica e sempre me encantou a relação médico ou enfermeiro ou cuidador com o paciente. Então isso sempre me despertou, despertava minha alma, despertava meu olhar. E tinham cenas que eu queria congelar e mostrar para os meus alunos, mostrar em aula, empoderar meu discurso. E eu comecei a ensaiar um projeto, antes mesmo de saber da Covid, comecei a ensaiar um projeto de retratar uma cena ou outra. Mas aí veio a Covid e, como você falou, André, essa catástrofe sanitária global, né, com todo o seu, a sua. Digamos, a sua aura apocalíptica e todo o sentimento da classe que estava na linha de frente, a classe dos profissionais de saúde, apavorados com a primeira onda que viria, e será que eu vou ser contaminado? Será que eu vou contrair? Será que eu vou sobreviver? Como é que eu vou cuidar desse doente? E a gente via todas as reações possíveis na classe dos biomédicos, dos profissionais de saúde. Reações de medo, de distanciamento e outras reações de ir realmente para a guerra e lutar e empatizar e cuidar. E limpar a ferida, né? Então a gente viu várias reações. E sem dúvida, eu, usando aquela frase do Ansel Adams, né? Quando as palavras me faltam, eu vou dedicar à fotografia. Então eu acho que isso veio um pouco para mim. E eu comecei a dizer aqui: tem uma memória que tem que ser registrada para o futuro, tem uma memória que tem que ser contada, tem uma história para ser deixada como um legado. E eu, indo atuar como médico, eu comecei a levar de forma bem tímida, você sabe bem essa história, de forma bem tímida, comecei a registrar de forma muito acanhada o conflito entre eu cuidar do doente e eu agora me distanciar para ver os outros cuidando. Então foi esse o chamado, mas eu sei que eu tive um chamado muito forte de que eu teria que, como professor, como acadêmico, como ser humano, diria até como ser humano, essa fase. Onde todos os sentimentos afloram, os mais bonitos, como também os mais perversos, digamos assim, né? Durante uma guerra, a gente sabe que os filmes retratam isso, todos os tipos de sentimento, né? De heroísmo até de perversidade. E a Covid não deixa de ser essa guerra que a gente não viveu, Primeira e Segunda Guerra. De forma concreta no Brasil, a gente está vivendo, eu acho que a primeira guerra, no sentido literal até da palavra, só que é uma guerra contra um vírus, e com todos os seus desdobramentos políticos, etc. Então, eu senti essa necessidade premente de deixar isso registrado, não me pergunto exatamente, porque foi meu inconsciente e minha alma que estavam ali alinhadas com essa função. E eu me doei ao máximo para tentar fazer. E que sua ajuda aí foi fundamental para acreditar nesse projeto. E, José, nessa tua jornada, quem foram as tuas influências de fotógrafo? Aqueles caras que você tinha, que conhecia, e você acha que influenciaram o José Augusto fotógrafo? E aí, assim, essa é uma pergunta interessante, porque aí eu vou entrar num aspecto que eu acho que, eu não sei se vocês vão me entender bem, mas eu me considero um filósofo pré-socrático. Eu
a fotografia veio meio que como intuição. Eu não fui, não sei se o professor Ricardo depois pode comentar isso, mas eu não fui, eu não diria contaminado, mas eu não fui doutrinado por nenhum olhar. Talvez o único fotógrafo que eu conhecesse de perto, mais um pouco, foi Sebastião Salgado, uns dois livros dele, que são os livros que a gente vê assim nas livrarias. Eu acho que o Gênesis e um pouco aí do trabalho. Eu acho que foi mais Serra Pelada mesmo, talvez, aquelas fotografias, mas eu não tinha isso de forma concreta na minha cabeça. Então, eu acho que foi muito intuitivo esse olhar inicial. Quando eu comecei quando você viu que existia algo que a gente poderia evoluir, sem dúvida, aí, mas foi apresentado por você, não sei se você se lembra disso, deve lembrar, o Eugene Smith, que foi o cara que você me apresentou, The Country Doctor, e esse ensaio, de certa forma, foi, vou usar uma palavra, disruptivo para mim, porque eu vi o que é que se buscava numa fotografia humanística, né? O que é que se, onde é que estava a diferença de um retrato, de um registro, digamos, qualquer, e um registro que você busca emocionar e transmitir na linguagem da imagem uma emoção, uma verdade, um conceito, um sentimento. Então, acho que eu diria que foram os dois fotógrafos. Mas eu penso que eu fotografei minha vida toda apaixonado pela medicina. Então, por isso que eu estou chamado um pouco de uma filosofia antes da filosofia. Então, eu não fui doutrinado por ninguém a buscar a imagem. Era o que eu exercitava no meu dia a dia, entendeu? E interessante que parece que, pelo que a gente já conversou, a sua mãe, a dona Ceiça, já fazia pintura, né? Meu nome é o nome do meu pai, José Augusto Soares Barreto Filho. Eu, durante muito tempo, digamos, segui a trilha dele, mais médico, mais, sei lá, professor, cientista e tudo. Mas minha mãe seria ela era uma grande artista, mas sempre amadora e mulher naquele, né, ela está viva, 91 anos, mas sempre ligada ao meu pai, sempre dando respaldo na vida familiar. Mas ela era apaixonada por pintura. Eu me lembro, eu jovem, minha mãe recebia pintores sergipanos, baianos em casa, e fazia curso, fazia exposição em cidades do interior. E sem dúvida, eu brinco com ela, né, que hoje eu estou seguindo um pouco da trilha dela, né? Fala Durante dessas duas pinturas aí pra gente. Então, essas são duas telas que estão até no meu consultório. Isso foi 76, 77. Meu pai é um médico muito ativo que fundou uma clínica em 1969. E em 78, ele inaugurou com o seu cunhado um hospital pequeno, à época. Foi crescendo, mas era pequeno para essa primeira fase. E em 78, e essa fase foi uma fase de muita dureza. Eles hipotecaram as casas e para a construção do hospital. Na época era um financiamento federal para instituições de saúde, numa época que a gente não tinha SUS, etc. E eles entraram nessa aventura, nesse empreendedorismo da saúde, né, naquela época. Eram dois professores universitários idealistas e tiveram a coragem de fazer isso. E minha mãe, ela, eu conversando sobre essas telas, isso já há algum tempo atrás, ela disse que não lembra exatamente o que é que ela sentia, por que é que saiu esse tipo de imagem, né? Claro que ela tenta retratar um pouco aí, provavelmente, profissionais de saúde com máscara, mas eu tenho vários pacientes que olham essa tela mais clara, mais monotônica aqui do lado, e assim, e trazem um conceito um pouco, os espíritas, né, eu diria, da religião espírita, eles sempre remetem, esse quadro foi pintado por alguém espírita, e minha mãe, quando conta um pouco desse quadro, ela se lembra, assim, de muita dor e meio que um processo catártico, né, da luta que era, para empreender num estado pequeno, a coragem que eles tiveram naquela época,
E eu acho que esse quadro, ele inconscientemente, a gente não sabe esse tipo de ligação, mas é quase que uma premonição para o que a gente está vivendo, né? Essa pandemia e essa necessidade de mascarar o rosto, né? E o que eu entendo disso, para mim, é que eu não sei se essa conexão dela, o que ela sentiu aí, se ela, de alguma maneira, ela conseguiu me tocar para que eu chegasse nesse trabalho que a gente vai apresentar hoje. O que eu posso dizer é que há 5 anos atrás eu jamais imaginava que eu ia um dia fazer um livro de fotografia, ou que eu ia me dedicar a algum tema, ou algum assunto ligado à arte, à fotografia, etc. Adoro música, mas nunca toquei um instrumento. Sempre fui médico, dedicado à medicina, todos os assuntos eram. Tinha que ter algo a ver com a medicina. Essa é a minha primeira incursão, digamos, fora da medicina. E Então, o que Dona eu consigo Ceiça dizer? era autodidata. Ela fez, assim, ela era muito autodidata, né? Lia muito, né? Pesquisava tudo. Mas, assim, ela teve o seu. Eu lembro ter um pintor sergipano, não baiano, mas que foi morou o tempo todo em Sergipe, Eurico Luiz, que foi um pouco o curador dela, de alguma maneira, um certo orientador, como você tem feito aí comigo. Agora a gente começa uma pequena amostra do Em Primeira Pessoa, que mais uma vez é uma honra, uma alegria que me emocionou várias vezes em poder participar dessa curadoria de editar as fotos, foram sei lá quantas conversas remotas, Zé Augusto em Sergipe, ou aqui no Rio, recebendo as fotos, uma jornada fantástica, assim. José, essa foto é uma das primeiras que você fez, né? Seguramente eu digo que é a primeira foto, né? Historicamente é a primeira. Essa é uma ala do hospital, uma ala oncológica que tinha sido desativada por causa da chegada da COVID. Então, a COVID praticamente que no início ela concentrou todos os esforços, uma doença contagiosa. Então, essa ala, o hospital foi, de certa forma, reduzido, todos os casos mais eletivos deixaram de serem internados, e eu estava passando no corredor, e no fundo o que eu talvez tenha sentido é um certo corredor mais escuro, com uma luz lá no fundo, né, um contraluz aí, essa enfermeira sozinha, provavelmente tem uma outra ala mais adiante, não sei se ela estava passando lá, mas naquele período especificamente, foi em março de 2020, o sentimento que vinha era de muita incerteza, um sentimento de muita dúvida, um sentimento de receio, de medo, né? Eu não sei se vocês sentiram isso especificamente, mas eu me lembro que nos primeiros 15 dias, quando eu comecei a ter a notícia que alguns colegas médicos em São Paulo, eu fiz toda a formação inicial em São Paulo, de residência, tinham sido internados, entubados, etc. Aquilo era uma comoção no hospital, né? Quando a gente tinha uma notícia de médicos colegas sucumbindo, ou internando, ou sendo entubados, isso causava uma emoção, né? Um receio, uma insegurança, e isso era muito difícil de lidar. Então, a maneira de que eu comecei a extravasar essa minha emoção não podia ser com palavra, não poderia ser com, logicamente, com outra forma que eu via além da fotografia. Fotografia me deu uma certa possibilidade de me manter mais equilibrado e dentro do possível, dentro de uma sanidade mental. Então, eu diria que a arte, se fotografia é arte, eu sei que é uma discussão, mas ela me salvou em parte, né, nessa guerra que a gente ainda está vivendo, né? Em março eu estava com Covid, né? Eu peguei Você, Covid né? logo no início, né? Essa foto também é muito especial, né?
Eu gosto muito dessa foto, porque essa foi também logo no início, em março, né? É em março. Aqui são três ex-alunos, hoje são plantonistas, e ela que é enfermeira. E aqui a gente tinha nítido, né? Aqui era uma passagem de plantão, ela estava mostrando um eletrocardiograma para o pessoal, para fazer a triagem se o paciente devia entrar ou não. Mas a gente vê que dois já estão preocupados com a pandemia, dois já estão, de certa forma, seguindo a recomendação, mas lembrem aqui, ainda era uma máscara cirúrgica, praticamente no início a gente só usaria aquela N95 para uma situação de examinar um paciente com Covid positivo, e os dois outros colegas, né, são três cardiologistas, estavam sem máscara, olhando o eletrocardiograma, ainda de certa forma, digamos, inocentes do que tudo que viria, né? A gente ainda não tinha essa noção exata do perigo que estava chegando. Então, essa foto, André, eu devo a você ter descoberto, digamos, o valor histórico, porque para mim, primeiro foi uma foto que eu tirei, às vezes até sem demonstrar que estou tirando, a câmera aqui meio na posição do umbigo, né, para não assustar muito quem está ali, mas eu não tinha percebido a importância de retratar que no início ainda não se usava máscara. Então, você que mostrou essa fase pré-histórica, né, que disse, ó, essa foto representa uma fase pré-histórica da Covid. Paciente internado, né, o Hélio e a Norma. O Hélio aqui estava naquela fase que a gente chama fase inflamatória da doença, onde os pulmões estão bem comprometidos. Ele está aqui com uma máscara de oxigênio, né? Aquela época é é o penúltimo, o último recurso antes de uma intubação. A gente não sabia que ele ia ser intubado, né? A gente sempre fica na espera de que ele melhore. Mas ele aqui estava falando com a esposa, né? E ela animando, e ele, claro, lutando contra essa falta de ar, contra essa dispneia, como a gente chama. E a enfermeira está sendo interlocutora desse diálogo, né? Então, existe uma testemunha do diálogo, é ela que faz essa conexão, e isso foi uma marca, né, registrada aí da Covid, que é muito dolorido você adoecer, você entrar em quadro grave de UTI, mas muitas vezes durante uma fase ainda muito lúcido, antes da intubação, e você não poder receber a visita dos seus entes queridos, né? De receber o toque, né? O afeto, sentir a pele. Então, toda a comunicação com o mundo externo, sobretudo no início, era essa comunicação. Era via celular e via tablet. Então, esse paciente foi entubado em seguida. Aqui a mesma. Pronto, esse paciente depois foi entubado. Então, aqui é a mesma cena no hospital público do nosso estado, né, o Hospital de Urgências de Sergipe, onde a enfermeira está fazendo essa interlocução aqui, esposa, né, e esse paciente interessante, a gente tem essa foto. Ele escreveu um texto muito bonito para ela, né? Ressaltando, né, a importância, né, da família, do afeto, do amor, né? Aquela, digamos, aquela ficha que cai quando a gente se depara com uma situação, né, de encruzilhada, como um paciente doente, grave com a Covid. Agora, esse paciente, qual é o nome dele? Hélio. É o Hélio, esqueci. O Hélio e esse paciente, os dois sobreviveram, estão bem, né? Sim. Ah, que maravilha. Essa foto também é muito especial, Essa né? daí, essa realmente foi a que me chamou mais atenção, só pela questão da luminosidade, do envolvimento, da atmosfera, concentrando ali bem no gestual, no centro da foto. Muito bonito. Então, esse também é um das marcas da Covid. Eu não sei se
Eu acho que a André já se conhece bem isso. Quando o indivíduo ele é entubado e ele está sob ventilação mecânica, mas continua oxigenando mal, se faz o que a gente chama de pronação. O indivíduo vai dormir, ele vai dormir exatamente com a barriga tocando a superfície da cama. A gente chama posição pronada. Isso é para que áreas do pulmão possam ser melhor ventiladas. Isso é um procedimento extremamente, sobretudo no início, a gente já conhecia essa técnica para pacientes com problema respiratório grave, mas não era uma técnica usada rotineiramente, porque a gente não tinha um volume de pacientes com problemas como a gente teve na Covid. Essa técnica foi exaustivamente treinada. Aqui tem três de um lado, três do outro, às vezes tem quatro de um lado, quatro do outro, e o médico na cabeceira. Aqui é o Dr. Tiago, até foi aluno e foi até meu aluno de mestrado, hoje é um grande amigo. E ele está coordenando, então, aqui era uma despronação, ela estava pronada, uma paciente que tinha um sobrepeso importante, e ela foi. Estava sendo despronada. Por que esse cuidado todo? Porque tem o tubo orotraqueal e tem acesso venoso, e qualquer tração sem cuidado pode deslocar um cateter, pode o tubo sair, isso ser crítico num paciente que está altamente dependente de oxigenação. E aí eu concordo, foram várias fotos dessa, e aí vem aquela questão mais. Aí eu estou trazendo um pouco que é um pouco do meu sentimento, professor Ricardo, que é essa conexão um pouco mística, né? Nas religiões tem essa coisa da imposição das mãos, né? Eu digo, na espiritualidade tem a cura pela imposição da mão. E isso me chamou a atenção da série, né? O olhar atento do doutor Tiago e esse contraluz, essa luz Muito bonito, muito bonito, muito sugestivo. Aqui é o Dr. Iori com um dos primeiros pacientes que eu realmente vi, assim, foi uma das fotografias, essa foi uma das que eu já mostrei antes até da gente ter se encontrado. Ele é um paciente do interior que contraiu a Covid, não precisou ser entubado, aqui era ainda enfermaria, no apartamento, e ele saiu bem, né? Então, foi uma cena, não foi uma cena ensaiada de forma nenhuma, ele estava conversando, eu passei pelo corredor, vi, pedi só para manter como ele estava e fotografei, né? E interessante isso que vocês falam da luz e tudo, eu não vi essa luz, entendeu? Eu fotografava, era intuição. Às vezes dava sorte, né? Por exemplo, eu não via, não sabia nem direito o que é o próprio contraluz, o que é que o contraluz pode dar ou pode não dar, achava bacana às vezes a silhueta, tudo, mas era muito intuitivo, né? Então, Incrível. aqui é setembro, outubro, a onda já estava se acabando e a gente pensou que a coisa estava resolvida. Para dar uma ideia bem clara, aqui é o Padre Anderson, um amigo da família, um amigo nosso, e ele foi celebrar essa missa aqui embaixo de uma ponte, né? Volta aí, André, só para eu mostrar uma coisa, Não, que só para mostrar dar o uma padre ideia. Anderson ali. É, o Padre Anderson aqui, tá vendo a seta? Não, não dá para ver a seta não, né? Não, nem a Não. seta não, né? Não. E aqui do lado, assim, à esquerda, não vai dar para ver, tá minha esposa Carla, tá minha mãe, Ceiça. Então aqui, só para vocês terem ideia, em setembro, outubro, a gente tinha perdido um pouco do medo da Covid. Só para a gente ver um pouco da história, a gente tinha perdido o medo. Ele convidou, digo, a gente vai ser campal, vai ser na rua, a gente vai de máscara. A gente fica num cantinho e eu saí para trabalhar, né? Só vou fotografar, saí rodando aí tudo, né? O ISO estourado aqui era meio bem escuro, né, André? E André me disse logo, olha, não vá trabalhar com flash, é difícil aprender a fazer flash nessa fase. Você tem que vamos trabalhar sem flash, aproveitar o que a gente tem. E foi, eu acho que foi uma decisão muito sábia. E aí eu fui trabalhar, mas só para vocês terem ideia, é uma missa campal onde estava todo mundo na maior esperança que o problema tinha sido resolvido. Depois a gente viu o que aconteceu, né? Aí Padre Anderson, um amigo nosso aí, comunhão. Não, e você fez bem, né? O Ricardo, lembrando que ele não tinha essa experiência de fotografar à noite, né? De aproveitar as luzes noturnas. Parece muito bom, cara.
Agora, só para nós frisarmos bem, para o nosso, eu já digo, grande fotógrafo, porque com essas imagens, não conheço o contexto do trabalho, elas estão maravilhosas. Mas veja bem a roupa do padre, essas dobraduras. O que acontece é o seguinte, a luz ambiente, é uma luz que a gente sabe que a luz ambiente ela é muito rica, né? A luz do flash precisa ser muito bem ajustada, direcionada para não matar as existentes dentro de um ambiente. É um erro, claro, a gente saber que não tendo sol não tem luz, não é bem assim. Então, olha só como está o desenho dessa roupagem aí do padre. Coisa bonita, essa dobradura aí. Isso daí também dá um elemento de informação, independente das outras pessoas, da fisionomia, que eu aqui não estou conseguindo ver bem, mas só esse gestual dele, a roupa, isso diz muita coisa para a fotografia, muita. Aqui, essa foto, eu acho que representa muito bem a nossa saúde pública, né? Aqui é uma praça, vocês estão vendo, né, pelo acabamento da praça, sem grama, a gente está vendo aí um pouco dessas bordas que protegem a árvore rachada, né, de certa forma, um pouco de papel no chão, etc. Mas esse foi, o espaço que se criou para fazer teste, o SWAB, de triagem. Então, pacientes iam passando na rua ou sabiam que estava tendo campanha e davam seu documento e entravam numa fila para fazer o teste de SWAB. E eu, sabendo disso, eu tinha contato com o pessoal da secretaria, eles me avisavam de onde era, e aí André sabe disso, eu passava uma manhã praticamente, né, 2, 3 horas fotografando, né? Então, está aqui, né, o pessoal anotando, né? Acho que tem gente aqui preparando material e tem aqui a foto clássica, que é a técnica com face shield e fazendo a coleta específica na narina da paciente. Eu entendi, eu acho que foi uma das coisas que o André me disse logo, que aí eu compreendi o poder da fotografia, que eu não posso pensar no poder do hoje. Essa imagem hoje parece quase que... a gente está tão habituado a ver que ela pode ser banal, mas essa foto daqui a 20, 30 anos... Concordo, é isso mesmo. E aí, aí é num campo de futebol de salão de uma escola, né? Ali foi numa praça, aqui foi uma outra sessão, né? Numa coleta do PCR, né, do swab nasal. É um retrato do nosso Brasil. Quanto mais nós vemos imagens assim, elas parecem que são iguais, mas veja só, são momentos de intimidade onde a rusticidade do ambiente ela é comum, mas o que não é comum é exatamente o gestual, é o mobiliário que está aí. Essa luz que está entrando lá por cima, por trás, dando um desenho e criando uma textura especial. Esses elementos de informação é que dão efetivamente uma colaboração, é um adendo à fotografia que o José fez, flagrou, não é nem um ambiente, flagrou o fato, como estão ali, o casal está conversando, tudo bem, poderia estar em outra posição, mas é a luminosidade que envolve. Ela quase que dá é uma moldura dentro desse casal que está conversando aí. E a rusticidade, evidentemente, que é uma coisa comum no Brasil rural, né? É muito comum. Mas é linda, esse tipo de luz é uma coisa muito bonita, porque ela, mais uma vez, vou me repetir, ela dá uma textura, e textura é fundamental no preto e branco, viu, José? É fundamental, porque ela cria os planos, ela dá os relevos. Isso tudo é que traz informação. Programa da Saúde da Família. Esse aqui, professor, é um colega nosso, Gilberto. Ele
Na verdade, ele é até aluno meu do doutorado, e eles passam nas casas do interior. Aqui é um interior de Sergipe, é próximo, bem próximo a Aracaju, São Cristóvão. E eles passam para fazer a avaliação médica dos pacientes com queixa. Essa senhora, ela estava com sintomas gripais, potencialmente COVID, né? Não necessariamente COVID. E ele faz um histórico para poder fazer a monitorização do quadro, né? Se ela piorar, como é que ele vai orientar? Então, é isso mesmo. Eu acho que o senhor chamou muito bem a atenção sobre essa textura, né? Aqui tem umas roupas penduradas, né? Esse santo aqui na parede, né? Nossa Senhora aqui afixada. Então, é isso mesmo. Então, aqui essa sessão, como você bem disse, né? Você se interessou em mostrar quem estava por trás da máscara, né? Quem era o profissional? Aí são pessoas que trabalham na terapia intensiva. Aqui é quem trabalha na limpeza, né? Usando com e sem máscara. Então essa também, essa é Fabiana. Essa era uma vendedora de água mineral que eu flagrei num cruzamento aqui em Aracaju, e ela estava a despeito de toda a dificuldade socioeconômica do momento, ela estava com muito humor, com muito otimismo, nas vésperas do Natal, pedindo seu trocadinho e vendendo água, né? E ela, criativamente, ela se fantasiou de Mamãe Noel, né? Usando essa máscara, inclusive com uma certa barba, né? Que está aí. E aí, eu passei, essa me deu trabalho, professor. Eu passei, tirei uma foto, André Arruda não gostou, me fez ir lá três, quatro vezes, e aí eu posso dizer, eu trabalhei, foi uma pauta dura essa, porque eu fui umas quatro vezes. Até hoje ela me manda mensagem, ela me manda sempre uma oração, alguma coisa pelo WhatsApp. Mas foi bastante interessante, foi ela e o outro colega Tá, da casa. tá bem expressiva, bem expressiva. Lembrando que a fotografia, eu acho, pode pensamento, uma pensata aqui rápida. Eu acho que tudo já foi feito em fotografia, em música, já foi feito. Então a gente carrega uma tradição. Há quem alguém vai dizer, ah, isso parece com os retratos do Avedon no Oeste. Parece sim. Parece sim, é uma homenagem que a gente presta a essa tradição da fotografia, é uma tradição de olhar para o outro. Eu garanto, Ricardo, que essa senhora nunca vai esquecer do momento que foi fotografada e ela nunca vai ser o tesouro da família dela que ela viu que ela vai estar num livro, né? Nunca. Não, e você lembra que eu terminei dando, eu fiz um pôster para ela, eu fiz um quadro, eu colorido para ela e para o outro Carlos, e fui lá dar, eu tenho até essa foto eles recebendo, e assim, realmente a gratidão que eles tiveram, porque é o olhar mesmo, eu acho que você falou bem, com muito propósito. Eles se sentiram olhados, né? Se sentiram, de certa Exatamente. forma, enxergados. Isso mesmo, enxergados. Perfeito. E aí, Olha só. mantendo essa conversa que a gente teve no começo, no papel da curadoria, da edição, da pauta, eu falei para o José que ele tinha que cobrir tudo da Covid. Tinha que cobrir, como se fosse uma pauta jornalística. E outra foto histórica, concorda, Ricardo? Olha aí. O momento da eleição e o cara mostrando o título de eleitor, né, José? Não, isso realmente é muito simbólico, muito, muito simbólico. Essa faixa, né, que separa, né, a banca, né? Ô José, isso você já sabe o que eu vou dizer, mas não custa nada enfatizar. A fotografia, ela é uma fração. Isso se fosse em vídeo, em filme, passa despercebido. A fotografia, ela tem aquela propriedade de segurar um instante. E aquilo é repetido, repetido, repetido. Quanto mais se vê, tirando cópias. Aí tem a vacina chegando em Aracaju. Momento, Exatamente. né? Essa foi.
Esse foi o primeiro lote, estava sendo, saiu do aeroporto, na verdade, o aeroporto eles só deixaram entrar um ou dois fotógrafos já profissionais de jornal, e aí foi chegando, foi o primeiro lote chegando na Secretaria de Saúde. Eu acompanhei o caminhão que saiu do aeroporto para a Secretaria de Saúde, né? Entrei lá com o meu crachá de médico fotógrafo, que não existe, mas consegui, e consegui flagrar, então, esse momento que eu não sei, vocês devem lembrar, mas foi muito, muito, muito emocionante a gente, no meio da pandemia, começar a acreditar nessa época. A crença era que a vacina tinha resolvido, de fato, 100% do problema da Covid. A gente achou que ia ser fácil, que em 2 meses, 3 meses, todo mundo estaria vacinado e a Covid tinha acabado. Então, foi um momento de muita emoção, de muita expectativa, de muita esperança. E olha ela aí, Olha aí a vacina. o retrato da vacina, né? Aí foi, aí eu foi um piloto, né, que eu fui vacinado. Eu fui do primeiro pelotão, digamos assim, né, classe médica. E aí foi um frasquinho da Coronavac, da esperada. E Olha aí só. fui. Essa foto tem um sentimento muito especial. A Joanice, ela foi técnica no hospital e ela era muito competente. O hospital, inclusive, ajudou um pouco a ela se formar como enfermeira. E a Joanice, professora, teve entubada grave na UTI, na nossa UTI com Covid. Ela foi antes da campanha da vacinação. E ela é uma pessoa com muita fé. E no momento que ela foi vacinada, ela desabou em lágrimas, ela chorou muito nesse momento. Então, essa foto para a gente da instituição representa muito, que ela é uma pessoa muito querida e que passou por todas as agruras da Covid. Outra foto do cotidiano, né? Aqui não, a vida não para, né? Essa foto parece. E vão dizer que é uma foto armada. Conta rapidamente para a gente como é que foi essa situação. Eu fui no centro da cidade, aqui é o famoso Rio Sergipe, do outro lado tem o que a gente chama a Ilha da Barra dos Coqueiros. Aquela missa é uma ponte que faz a conexão entre Aracaju e essa ilha, essa Barra dos Coqueiros. E aí eu fui lá para o centro para capturar o cotidiano. Quando eu vi, estava esse eu não sei se estou esquecido, eu tenho o nome dele, ser Robson. Ele estava fotografando a esposa dele, e aí ele me viu fotografando. Daqui a pouco ele ficou assim meio desconfiado, aí eu me aproximei: você quer que eu fotografe? Aí contei a história para eles e perguntei o que é que eles estavam fazendo. 4 anos de aniversário de casamento, ele tinha levado um buquê e iam passear em Aracaju para uma celebração. E aí eu tive a sorte de fotografar. Aqui é o centrão da cidade, né? Aqui, esse até é um do Palácio do Governo, aqui atrás. E eu montei meio que como é que se um spot para espiar o pessoal passando. Era época próximo eu acho que foi próximo ao Natal, o pessoal fazendo compras. E aí eu queria documentar algumas cenas da cidade, né, mostrando esse movimento, né, e essa faceta de todo mundo de máscara. Esse paciente, o Edvânio, é um paciente que fala muito para a gente, porque eu fotografei ele 6 meses antes, fazendo primeira sessão de quimioterapia. Ele tinha Opa! um câncer de laringe. E depois de 6 meses, eu gravei o olho dele e a fisionomia dele. Eu estava passando na UTI da Covid, vendo um doente meu. Quando eu vi, ele estava lá e eu, poxa, eu conheço esse paciente de algum lugar. Fui olhar o prontuário e aí logo a ficha caiu, quem era e o que ele estava ali. Ele tinha contraído Covid, professor. E aí foi numa fase, um ou 2 dias antes de ser entubado. Ele estava em franca dispneia, em franca insuficiência respiratória. Ele Ah, tinha coitado. um câncer de laringe com metástase para pulmão, mais a Covid. E ele, infelizmente, ele faleceu da Covid. E
a Marilira, a esposa, que é o Gabriel, o filhinho dele, eles entenderam que o Edvânio tinha permitido fotografar ele na neoplasia, ele reconfirmou a autorização para fotografar ele, a história dele, e hoje eu mantenho contato com eles, etc. E essa foi, digamos, a minha experiência fotográfica mais difícil da vida, né? Porque foi retratar esse momento que, como a gente é treinado, né? A gente é treinado de fato para vencer, digamos assim, para onipotência, para evitar, para não chegar nesse momento, mas ele é inevitável. E aqui é o enterro, né? Aqui o caixão estava sendo sepultado, a mãe, o Gabriel e o pessoal da família, né? Então, nessa hora é uma hora muito difícil, né, para a gente da área médica documentar, e é uma hora que de certa forma eu acho que mesmo vocês que são especificamente da área têm essa dificuldade. Acho que família entendeu, né, o momento, entendeu a importância do trabalho. Eu acho que isso foi compreendido e houve a possibilidade de a gente fazer esse registro, que é a dor do mundo inteiro, né? A dor do Gabriel, a dor da Marilida, é a dor do mundo inteiro, né? A dor do globo, né? Que é a dor da perda por conta dessa doença. É interessante que não precisou, não houve menor necessidade de você que você fez, mas de incluir a foto do caixão entrando no, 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 na cova, não havia necessidade, não há essa foto de estudo, Está implícito, já está implícito. é a dor da perda da Covid, entendeu? Eu perdi uma familiar numa condição muito semelhante de um tratamento de câncer, ela estava melhorando, aí veio a Covid. E soterrou os sonhos, né? Porque você está com câncer, você está pensando em melhorar, planos para o futuro, o que que você vai fazer quando ficar bem e tudo, enfim. É uma das coisas que eu compreendi, né, quando eu vejo, por exemplo, a generosidade da Marilira, tudo, é que, assim, a gente tem um discurso negacionista importante, né, na atualidade, e que a fotografia, ele desmente esse discurso, né, de certa forma. Ele é um registro desse sofrimento, né? Então, é só multiplicar isso por 500 mil, a gente vai ver 500 mil cenas dessa, né? Essa é apenas uma. Apenas, mas é o universo inteiro. Ela é uma, mas ela representa o universo inteiro. As cenas são muito bonitas. Todas elas têm uma carga dramática, não com a intenção da dramaticidade pela dramaticidade, mas mostrando que há um envoltório em todas essas fotografias de esperança, ao mesmo tempo, uma certa perplexidade diante do que está por vir. Não se sabe o que está por vir. Essas fotografias, elas sugerem tudo isso. Então, aqui é caminhão, né, de oxigênio, e está, de certa forma, enchendo o nosso cilindro, o cilindro do hospital, né, do Hospital São Lucas. Oxigênio foi, digamos, o grande tratamento farmacológico da Covid, né? Então, todos os pacientes moderados, de gravidade moderada, a gravidade importante, são altamente dependentes do oxigênio. Então, nunca se gastou tanto oxigênio nesse globo. No Brasil não foi diferente, em Sergipe tão menos do que nesse período, né? Então, o consumo de oxigênio por conta da Covid foi uma coisa inimaginável. A gente teve preocupação, né, durante uma fase agora de ampliação para uma área de campanha, se a empresa, que no caso é White Martins, conseguiria dar conta. Houve até essa dúvida se eles conseguiriam dar conta até por transporte, não é só a produção, mas o transporte para os hospitais. Aqui é o Bruno, é um paciente que foi, é um paciente de São Paulo, que foi para Aracaju e que veio já com a Covid, e aqui ele exacerbou e ele evoluiu de forma muito grave. Esse paciente faleceu.
Aqui foi um dos primeiros pacientes, ou se não o primeiro, a usar o que a gente chama de capacete ou helmet. Aqui o indivíduo fica, tem protocolos de 48 horas, ele fica 48 horas com oxigênio e uma pressão um pouco mais positiva, e você vê que tem um protetor auricular por causa do fluxo, né, para não ter nenhuma sensação de um barulho persistente. E se ele fizer um protocolo de 48 horas, ele se alimenta por uma sonda. Então, aqui é chegando o exame no LACEN, o Laboratório Central de Sergipe. Então, o interior e a capital, eles encaminham nesses coolers, né, as amostras para serem examinadas, para ver se tem ou não o vírus, né, pela técnica de PCR. Então, aqui são as técnicas encaminhando e a que está recebendo. Eu gosto muito dessa foto, outra foto, outra questão dos símbolos, né? Se a gente for pensar na questão da fábula, né? Do mito, do arquétipo, do símbolo, cada etiqueta dessa é uma pessoa, né? Sim, tem razão. Cada etiqueta dessa é uma esperança, né? É uma ansiedade, é uma dor controlada, né? Do que vai acontecer, né? Se a pessoa já fez o exame de Covid, ela já não estava bem. Eu estou errado ou estou certo, doutor? Perfeito, perfeito, perfeito. Então, do ponto de vista da edição, essa é uma foto que me dá uma alegria muito grande que você fez essa foto. E, ao mesmo tempo, cada etiqueta dessa é uma pessoa. A gente, às vezes, tende a esquecer, né? Transformar tudo em número. É um drama, né? Cada etiqueta é um drama, né? Essa é a primeira vacinação em uma instituição não hospitalar. Então, aqui é o Asilo Rio Branco, foi escolhida como uma instituição símbolo para iniciar. Aqui é a capela do Asilo Rio Branco, onde foi o local para que os idosos fossem vacinados. Eles estavam, na verdade, preparando, né, o espaço. Eu fui sair da universidade, fim de tarde, umas 4, 4h30, e passei no cemitério e ia ter um enterro do paciente COVID. Eles estavam fazendo a preparação já para receber, né, o caixão. Então, eles estavam paramentados com luva e máscara e etc. E é um pouco isso que. Talvez até essa homenagem, André, que foi você até que sugeriu o coveiro Coin sem máscara, né? Porque foi uma classe um pouco esquecida. Inclusive, uma das coisas que eles me reclamaram aí foi que eles não tinham sido vacinados, eles estavam trabalhando, né, recebendo Isso. esses corpos e enterrando e participando dessa luta, mas eles não foram contemplados com a vacina, não foram considerados grupo de risco, né? É o que eu disse, eu vou ver meu doente, a câmera está no a tiracolo, e eu vi esse movimento, cada uma cena, são várias cenas ao mesmo tempo, né, a maca lá atrás. E aí, assim, você vai aproximando, angulando, ajustando, esperando que todo mundo esteja no movimento certo, até que tenha essa, digamos, essa harmonização da cena, né? Então, eu gosto também da foto, eu gosto. Então, essa é a Fabiane. Aqui ela está entubada, um COVID grave, ela grávida, fazendo ultrassom. Doutor Marconi, doutora Luciana, aqui está o Robson, o esposo, e está aqui na tela do ultrassom, temos um fluxo do Doppler mostrando o coração do Heitor. E tem uma imagem mais acima mostrando a anatomia do Heitor, né? Esse laudo desse momento, dizendo que naquele momento a criança estava bem, que não necessariamente precisaria fazer a cesárea. Mas na evolução, a Fabiane continuou entubada, e na evolução foi necessário deslocá-la para uma maternidade para que ela pudesse fazer a cesárea, deixar o Heitor na UTI. Ela retornava para o nosso hospital para UTI para cuidar do quadro de insuficiência respiratória dela, enquanto o Heitor ia
ia ser cuidado por conta da prematuridade. O Heitor nasceu sem Covid e a Fabiane estava na luta aí contra a Covid. Então, essa é uma história que, quando eu entrei no hospital, na UTI, no caso, e vi essa cena, eu realmente não vi essa cena em trabalho nenhum, né, André? A gente pesquisou relativamente muitas imagens da Covid, eu não conheço uma foto que tenha conseguido esse tipo de drama, né? Tem várias histórias em relação à grávida com Covid, mas assim, que tenha conseguido captar. Aqui tem tecnologia, né? Tem medicina de ponta, tem ultrassom na beira do leito, tem o drama do pai vendo o exame da esposa que está sedada, entubada, né? Tem a médica ali que está segurando o tablet, fazendo um certo papel de interlocutora, né? Um caráter humanístico. E vocês veem o relógio, 18 e 10, né? 6 e 10 da tarde, então aquele final de dia e fazendo a reavaliação da paciente. Então, eu acho que essa é uma foto, de fato, ela me toca muito. E a história da Fabiane, muito mais, né? Então, a foto, ela de certa forma, um coroamento à superação dessa família, né? E também uma celebração da medicina Isso. científica e humana. E aí está o Heitor, né, o meu Ah, afilhado, simpático. o Heitor, meu afilhado, recebendo aí a alimentação por essa sondinha que está sendo introduzida na boca, né, oroesofagiana, orogástrica. E aí está o encontro, né, acho que o olhar, né, essa conexão dos dois, dela com seu filho, né? Eles se encontrando. É interessante aqui o André Arruda Metido vai falar que o bebê, ele tem como a gente sabe, bebê nasce, mas tá ainda evoluindo, tá se formando. E o aparelho óptico, né, ele não consegue enxergar 30 e 40 centímetros no máximo, que é a distância entre o seio e o rosto da mãe, né? Isso é muito. Você vê a cara dele olhando para a mãe, né? Essa foto realmente. Ela é o final feliz da Covid, né? É um círculo completo, né? Desde o começo da luta e a história da Fabiane e do Heitor. Fabiane é a mãe, Heitor é o filho, né? Ela mostra isso tudo, todo o drama está aí, né? Todo o drama está aí. Da Covid, da intubação, da vitória da medicina na linha de frente. Tá tudo aí. Isso aí, né, Zé Augusto? Foi um pequeno resumo das fotos que a gente tem até agora, nem sei quantas, 300 e tantas editadas. A gente vai reduzir isso, vai virar o livro em primeira pessoa do doutor José Augusto Barreto Filho, fotógrafo, amador e também cardiologista com pós-doutorado em Yale. Eu nunca vi, nunca vi algo parecido como eu estou vendo agora, e não é a obra completa, feita no nosso país. Porque a gente vê muita coisa feita lá fora. A Farm Security Administration está cheia de imagens, está lá na Biblioteca do Congresso, quem quiser acessa. Tem coisa na Inglaterra, porque eles têm o hábito lá na Inglaterra, pelo menos lá, bibliotecas públicas, viu, Zé? As bibliotecas públicas, elas recebem fotografias dos seus moradores, das suas famílias, para criar a memória das famílias daquele bairro. A minha pergunta é: se nós tivéssemos isso aqui, estaríamos valorizando a fotografia como um documento necessário para contar a história de uma sociedade? E também para servir de subsídios para várias outras coisas, seja no campo policial, no campo, por exemplo, de pessoas que desaparecem e que não se tem a fotografia, etc, etc.
mas principalmente como memória. Nós não temos memória. E aí, quando você faz algo sobre isso, eu tenho certeza de que não teremos nenhuma narrativa tão bem consistente. É claro que André esteve lado a lado, ajudando com a experiência dele, muito bem, mas não teremos, tenho certeza que não teremos algo parecido aqui no país. Está de parabéns. Não, eu agradeço a oportunidade, né, de bater esse papo. O André, eu tenho sempre a chance de a gente trocar ideias, de ele me ensinar, de ele me inspirar, de ele me orientar, mas ouvir o que o professor Ricardo Holanda, né, falou, o estímulo, as considerações que ele fez em relação ao nosso trabalho, ao nosso projeto, a qualidade documental do material apresentado, para mim é um grande estímulo. Confesso que eu demorei a acreditar nesse projeto, acho que o André foi um que me fez acreditar, e agora, ouvindo também do professor Ricardo Holanda, com a experiência que ele tem, eu tenho certeza que eu saio dessa noite com muita gratidão, né, a toda essa oportunidade que eu tive de poder documentar isso, e com um compromisso, né, firmado de que isso tem que ser publicado da melhor maneira possível, na melhor edição que a gente possa conseguir, com muito esmero na seleção, na sequência das fotos, na narrativa, etc. Então, eu aprendi muito aqui essa noite, espero que os nossos ouvintes gostem desse bate-papo, gostem do material, e eu agradeço muito André Arruda, Ricardo Holanda, pela grande oportunidade que vocês me deram de compartilhar e de aprender com vocês. A minha dica vai em referência à fotografia na Covid. Esse aqui é o livro, né, do Peter Turnley, que tem o título de Um Diário Visual Paris e Nova York, A Face Humana da Covid-19. É um livro bastante interessante. O Peter Turnley é um fotógrafo, um fotojornalista americano, praticamente ele é radicado entre Nova York e Paris, e ele fez um documentário bastante interessante, muito embasado em street photography, mostrando como essas cidades cosmopolitas, Paris e Nova York, que pertencem ao imaginário global, como é que elas se modificaram, como é que seu cotidiano se modificou nesses tempos de Covid. Então, a gente tem aqui cenas de indivíduos no cotidiano, restaurante, profissionais de saúde na rua, inclusive algumas cenas mais fortes como enterro, etc. Mas é um livro que eu recomendo para quem quer se aprofundar um pouco nos aspectos visuais desse momento. A minha dica é a série The Nick, do diretor Steven Soderbergh, que ganhou a Palma de Ouro em Cannes em 1989 com Sexo, Mentiras e Videotapes. Ele também dirigiu Contágio, um filme que muita gente acha uma verdadeira profecia da Covid-19, e dirigiu A Lavanderia, sobre o escândalo mundial de lavagem de dinheiro, os Panama Papers. The Nick tem apenas 2 temporadas e 20 capítulos, mas vale muito a pena. A história acontece no Hospital Knickerbocker, que fica numa Nova York de 1901, uma cidade suja, barra pesada, racista e corrupta. As cirurgias eram realizadas sem luva e sem máscara, os raios-x feitos de qualquer maneira, entre outras coisas, que hoje, mais de 100 anos depois, a gente acha bizarro. O personagem principal, o Dr. John Thackeray, um cara não muito convencional, interpretado por Clive Owen. A série é um primor de reconstituição histórica e a direção de arte é nada menos do que primorosa. The Nick existe graças à fotografia. O médico oftalmologista e historiador Stanley Burns é colecionador de livros de medicina e de fotos históricas. Ele tem mais de 1 milhão de cópias e já escreveu 44 livros.
As fotos dele serviram de guia para a direção de arte e referência para o roteiro. Ele foi o consultor técnico da série, estava presente no set de filmagens e ensinou os atores até a usar um bisturi e a suturar cortes. E foi o próprio Steven Soderbergh que dirigiu a fotografia da série. The Nick está disponível no HBO Go. A minha dica de hoje é o livro do Oliver Sacks, um professor de neurolinguística da Universidade de Columbia, já falecido, mas deixou uma obra muito, muito importante. Aliás, um livro dentro da grande obra dele. E esse livro é O Olhar da Mente. Não vou falar sobre o livro, porque ele tem uma curiosidade que aparentemente não está vinculada à fotografia. Mas se você for ler e comprar este livro da Companhia das Letras, editado em 2011, você vai adorar. Portanto, a minha recomendação, O Olhar da Mente. O outro livro é de um professor espanhol, estudioso de fotografia, professor José Manuel Torres, e que mergulhou no universo científico para se apropriar e transmitir para nós o que ele depurou e se abeberou em relação ao conhecimento que a fotografia deu à área científica, fosse astronomia, a questão da física, da química e por aí afora. Este livro chama-se A Retina do Sábio. É um livro em espanhol, mas a leitura se faz de forma muito agradável, porque é aquele espanhol menos complicado. E ele dá um passeio no século XIX. É um livro que foi editado, na época, pela Prefeitura de Barcelona, em conjunto com a Universidade de Barcelona. Não esqueça, A Retina do Sábio, editado em 2001.